tarde nesta quinta-feira, dia 10 de setembro. E vamos aos destaques do programa de hoje. Grávida de 17 anos é envenenada após tomar sorvete na casa do suposto pai da criança em São Paulo. Policiais militares são presos em operação contra a cobrança de propina em Sorocaba, interior de São Paulo. Motociclistas prestam homenagem à vítima de acidente com bloco de concreto em Campinas. Moradores da capital da Rússia participam da última fase de testes da vacina contra a Covid-19 desenvolvida no país. E procura-se milionário em Campinas. E ainda, você vai descobrir quem são os famosos mais simpáticos e acessíveis. Essas e muitas outras notícias a partir de agora. E a edição da tarde começa com a investigação de um caso surpreendente na Grande São Paulo. Uma jovem grávida de 17 anos foi envenenada no dia em que esteve na casa do suposto pai da criança para tomar um sorvete. Os dois tiveram um breve relacionamento e ele não queria a gravidez. Depois de ser envenenada, a gestante chegou a entrar em coma e passou mais de 10 dias internada.